Você me pede para explicar por que tenho medo de uma corrente de ar frio, porque eu tremo mais do que os outros ao entrar em uma sala fria e pareço nauseado e repelido quando o frio da noite rasteja através do calor de um dia ameno de outono. Há quem diga que respondo ao frio como os outros a um mau cheiro e sou o último a negar a impressão. O que farei é relatar a circunstância mais horrível que já encontrei e deixar que você julgue se isso é ou não uma explicação adequada para minha peculiaridade. É um erro imaginar que o horror está inextricavelmente associado à escuridão, ao silêncio e à solidão. Encontrei-o no clarão do meio da tarde, no barulho de uma metrópole e no meio de uma pensão miserável e banal com uma senhoria prosaica e dois homens robustos ao meu lado. Na primavera de 1923, consegui um trabalho mal remunerado em uma revista tediosa na cidade de Nova York e, sendo incapaz de pagar qualquer aluguel substancial, comecei a vagar de um alojamento barato para outro em busca de um quarto que pudesse combinar as qualidades de limpeza decente, mobília durável e preço razoável. Logo descobri que eu tinha apenas uma escolha entre diferentes males, mas depois de um tempo me deparei com uma casa na West 14th Street que me elogiou muito menos do que as outras que eu havia visitado. O lugar era uma mansão de pedra marrom de 4 andares, aparentemente datada do final da década de 1840, e decorada com madeira e mármore cujo esplendor manchado e maculado sugeria uma descida de altos níveis de opulência de bom gosto. Nos quartos, grandes, altos, decorados com papel de gosto duvidoso e cornijas de estuque ridiculamente ornamentadas, permanecia um mofo deprimente, mas o chão estava limpo, a roupa de cama razoavelmente regular e a água quente não ficava fria ou desligada, de modo que passei a considerá-lo pelo menos um lugar suportável para hibernar. A senhoria, uma espanhola desleixada e quase barbuda chamada Herrero, não me aborreceu com fofocas ou com críticas à luz elétrica acesa tardiamente no meu quarto do terceiro andar. E meus companheiros de habitação eram tão quietos e pouco comunicativos quanto se poderia desejar, sendo em sua maioria espanhóis um pouco acima do grau mais grosseiro. Apenas o barulho dos carros provou ser um sério aborrecimento. Eu estava lá há cerca de 3 semanas quando ocorreu o primeiro incidente estranho. Certa noite, por volta das 8 horas, ouvi respingos no chão e subitamente percebi que estava sentindo, há algum tempo, o odor pungente de amônia. Olhando em volta, vi que o teto estava úmido e vazando. A umidade vinha aparentemente de um canto da fachada que dava para a rua. Ansioso para resolver o problema em sua origem, apressei-me ao porão para contar à senhoria e foi assegurado por ela que o problema seria resolvido rapidamente. Doutor Munhoz, ela disse em voz alta enquanto corria a escada acima na minha frente. Deve ter derramado algum produto químico. Ele está doente demais para cuidar de si mesmo. Está ficando mais doente a cada dia, mas não quer que ninguém cuide dele. Ele tem uma doença muito estranha
Ele passa o dia inteiro tomando banho com um cheiro estranho e não consegue ficar bem ou aquecido. Ele mesmo limpa seu quartinho, que está cheio de garrafas e máquinas, e ele não quer ver nenhum médico. Mas ele já foi famoso. Meu pai ouviu falar dele em Barcelona, e não muito tempo atrás ele curou o braço do encanador que havia sido ferido em um acidente. Nunca sai. É visto de vez em quando no terraço, e meu filho, Esteban, leva comida, roupas limpas, remédios e preparações químicas para seu quarto. Meu Deus, você tem que ver o sal de amônia que o homem gasta para ficar calmo. A senhora Herrero desapareceu escada acima até o quarto andar e eu voltei para o meu quarto. A amônia parou de pingar, e enquanto limpava o que havia derramado e abrir a janela para respirar, ouvi os passos pesados da senhoria acima de mim. Doutor Munhoz, eu nunca tinha ouvido, apenas sons que pareciam bastante típicos de um motor a gasolina. Sua caminhada era calma e quase imperceptível. Por alguns momentos, me perguntei que estranho mal poderia ter aquele homem e se sua obstinada recusa a qualquer ajuda de fora não era senão o resultado de uma extravagância sem fundamento aparente. Talvez fosse daquelas pessoas que, em algum momento de suas vidas, ocuparam uma posição elevada e, posteriormente, a perderam. Eu poderia nunca ter conhecido o Dr. Munhoz se não fosse pelo ataque cardíaco que de repente me pegou uma manhã enquanto eu estava sentado escrevendo em meu quarto. Os médicos me avisaram do perigo que ocorria se estivesse esses ataques e eu sabia que não havia tempo a perder. Assim, lembrando-me do que a senhoria havia dito sobre os cuidados que aquele doente deu ao operário ferido, rastejei o melhor que pude até o último andar e bati fracamente na porta, logo acima da minha. Minhas batidas foram respondidas em bom inglês por uma voz estranha que perguntou qual era meu nome e o objetivo de minha visita. Respondi então, a porta ao lado da que eu tinha batido se abriu. Uma lufada de ar fresco me recebeu, e embora o dia fosse um dos mais quentes do final de junho, estremeci ao cruzar a soleira de um grande apartamento cuja decoração rica e de bom gosto me surpreendeu neste ninho de miséria e decadência. Um sofá dobrável agora preenchia seu papel diurno de sofá. Móveis de mogno, cortinas suntuosas, pinturas antigas e estantes de livros. Tudo lembrava o escritório de um cavalheiro e não um quarto de pensão. Agora, eu via que o quarto do corredor acima do meu, o quartinho de garrafas e máquinas que a senhora Herrero havia mencionado, era apenas o laboratório do médico e que seus aposentos principais ficavam na espaçosa sala contígua, cujos nichos confortáveis e amplo banheiro permitam esconder todos os aparadores e desajeitados aparelhos utilitários. O Dr. Munhoz, sem dúvida, era um cavalheiro culto e refinado. A figura diante de mim era baixa, mas de proporções requintadas, e vestia um terno de corte e ajustes perfeitos. Um rosto nobre, de expressão magistral. Embora não arrogante, era adornado por uma barba curta e grisalha, e uns óculos sem haste protegiam os olhos cheios e escuros e sobrepujava um nariz aquilino que dava um toque mourisco a uma fisionomia predominantemente celtibérica. Cabelos espessos e bem aparados, que sugeriam as tesouradas pontuais de um bom barbeiro, estavam repartidos graciosamente acima de uma testa alta
e todo o quadro era de uma inteligência impressionante. No entanto, ao ver o senhor Munhoz naquela lufada de ar fresco, sentiu uma repugnância que nada em seu aspecto poderia justificar. Apenas sua aparência lívida e a frieza do toque poderiam ter proporcionado uma base física para esse sentimento. E mesmo essas coisas deveriam ser desculpáveis, considerando a conhecida invalidez do homem. Também pode ter sido o frio singular que me alienou, pois tal frieza era anormal em um dia tão quente. E o anormal sempre desperta aversão, desconfiança e medo. Mas a repugnância logo foi substituída pela admiração, pois a extrema habilidade do estranho médico imediatamente se manifestou apesar da frieza e do tremor de suas mãos sem sangue. Ele entendeu claramente minhas necessidades de relance e as entendeu com destreza de mestre, enquanto me assegurava com uma voz finamente modulada, embora estranhamente oca e sem timbre, que ele era o mais amargo dos inimigos jurados da morte e que havia afundado sua fortuna e perdido todos os seus amigos em uma vida de experimentos bizarros dedicada à sua perplexidade e extirpação. Algo do fanático benevolente parecia residir nele, e ele divagava quase tagarelando enquanto sondava meu peito e misturava uma dose adequada de drogas trazida da sala menor do laboratório. Evidentemente, a companhia de um homem educado parecia uma estranha novidade para ele naquele lugar miserável. Por isso ele começou a falar mais do que o habitual, enquanto relembrava tempos melhores. Sua voz, se estranha, era pelo menos calmante, e eu nem conseguia perceber que ele respirava enquanto as frases fluentes rolavam educadamente. Ele procurou distrair minha mente do meu próprio ataque, falando de suas teorias e experimentos, e lembrou-me de que ele me consolou com tato sobre meu coração fraco, insistindo que a vontade e a consciência são mais fortes do que a própria vida orgânica, de modo que, se uma estrutura corporal for originalmente saudável e cuidadosamente preservada, ela possa, por meio de um aprimoramento científico dessas qualidades, manter uma espécie de animação nervosa, apesar das deficiências mais graves, defeitos ou mesmo ausências na bateria de órgãos específicos. Ele poderia, disse meio em tom de brincadeira, algum dia me ensinar a viver, ou pelo menos a possuir algum tipo de existência consciente, sem nenhum coração. Ele foi afligido com uma complicação de doenças que exigiam um regime muito exato que incluía frio constante. Qualquer aumento acentuado da temperatura poderia ser prolongado, afetá-lo fatalmente, e a frigidez de sua habitação, cerca de 11 ou 12 graus Celsius, era mantida por um sistema de absorção de refriamento de amônia, cujo motor, a gasolina, eu ouvira muitas vezes em meu próprio quarto. Aliviado de minha convulsão, em um tempo maravilhosamente curto, deixei aquele lugar trêmulo como discípulo e devoto do recluso talentoso. Daquele dia em diante, passei a visitá-lo com frequência, sempre de casaco. Ouvia atentamente enquanto ele falava de investigações secretas e resultados quase arrepiantes, e um arrepio me percorreu enquanto examinava os raros e surpreendentes volumes antigos que se alinhavam nas prateleiras de sua biblioteca. Por fim, devo acrescentar,
Quase fui curado de minha doença para sempre através de seus hábeis cuidados. Parece que ele não desprezava os encantamentos dos medievalistas, pois acreditava que essas fórmulas enigmáticas continham estímulos psicológicos raros que poderiam ter efeitos singulares sobre a substância de um sistema nervoso do qual as pulsações orgânicas haviam fugido. Fiquei emocionado com seu relato do idoso Dr. Torres de Valência, que havia compartilhado com ele seus experimentos anteriores durante a grande doença de 18 anos antes, de onde seus distúrbios atuais procediam. Assim que o venerável praticante salvou seu colega, ele próprio sucumbiu ao terrível inimigo contra o qual havia lutado. Talvez a tensão tenha sido grande demais, pois o Dr. Munhoz deixou bem claro, embora não em detalhes, que os métodos de cura tinham sido extraordinários, envolvendo cenas e processos não bem-vindos pelos idosos e conservadores galenos. Com o passar das semanas, observei com pesar que meu novo amigo estava de fato, lentamente, mas inequivocamente, perdendo terreno fisicamente, como a senhora Errelo havia sugerido. O aspecto lívido de seu semblante foi intensificado. Sua voz tornou-se oca e indistinta, seus movimentos musculares ficaram descoordenados e sua mente e vontade mostraram menos resiliência e iniciativa. Dessa triste mudança, ele não parecia de modo algum alheio, e pouco a pouco sua expressão e conversa adquiriram uma ironia macabra que restituiu em mim algo da repulsa sutil que eu sentia originalmente. Ele desenvolveu estranhos caprichos, adquirindo uma predileção por especiarias exóticas e incenso egípcio, até que seu quarto cheirasse como a abóbada de um faraó sepultado no Vale dos Reis. Ao mesmo tempo, sua demanda por ar frio aumentou e, com minha ajuda, ele ampliou a tubulação de amônia de seu quarto e modificou as bombas e a alimentação de sua máquina de refrigeração até que ele pudesse manter a temperatura tão baixa quanto 1 grau Celsius ou 4 graus Celsius. E, finalmente, até menos 2 graus abaixo de zero. O banheiro e o laboratório, é claro, menos refrigerados para que a água não congelasse e os processos químicos não fossem impedidos. O inquilino ao lado dele reclamou do ar gelado ao redor da porta de ligação. Então eu o ajudei a colocar cortinas grossas para resolver o problema. Uma espécie de horror crescente, desenfreado e mórbido pareceu dominá-lo. Ele nunca parava de falar sobre a morte, mas desatou a rir abafado quando, no decorrer da conversa, coisas como arranjos para sepultamentos ou funerais foram aludidos com muita delicadeza. Em suma, ele se tornou um companheiro desconcertante e até horrível. No entanto, em minha gratidão por me curar, eu não poderia abandoná-lo aos estranhos ao seu redor e tive o cuidado de tirar o pó de seu quarto e atender às suas necessidades todos os dias, envolto em um sobretudo grosso que comprei especialmente para essa finalidade. Eu fazia a maior parte de suas compras, embora eu me surpreendesse com alguns dos itens que ele me mandava comprar em farmácias e lojas de produtos químicos. Uma atmosfera de pânico crescente e inexplicável parecia crescer em torno de seu apartamento. A casa inteira, como já disse, cheirava a mofo, mas o cheiro em seu quarto era pior. Apesar de todas as especiarias e incensos e as substâncias químicas pungentes dos banhos agora incessantes que ele insistia em tomar sem ajuda,
Percebi que devia estar relacionado com a doença dele e estremeci quando refleti sobre o que poderia ser essa doença. A senhora Harry fez o sinal da cruz quando olhou para ele e o entregou a mim sem reservas, nem mesmo deixando seu filho Esteban continuar a ajudá-lo. Quando eu sugeria a outros médicos, o doente ficava furioso. Ele evidentemente temia o efeito físico da emoção violenta, mas sua vontade e força motriz aumentaram em vez de diminuir, e ele se recusou a ficar confinado em sua cama. A lassidão de seus primeiros dias doentes deu lugar a um retorno de seu propósito ardente, de modo que ele parecia prestes a desafiar o demônio da morte, mesmo quando aquele antigo inimigo o agarrou. A pretensão de comer, sempre curiosamente como uma formalidade para ele, praticamente abandonou. É só o poder mental parecia impedi-lo do colapso total. Adquiriu o hábito de escrever documentos longos de algum tipo, que cuidadosamente selava e preenchia com injunções, que eu transmiti depois de sua morte a certas pessoas que ele nomeou. Eram principalmente das Índias Ocidentais, mas incluindo um outrora célebre médico francês considerado morto e sobre quem as coisas mais inconcebíveis eram sussurradas. Às escondidas queimei todos esses papéis não entregues e fechados. Seu aspecto e voz tornaram-se totalmente assustadores e sua presença quase insuportável. Num dia de setembro, um vislumbre inesperado dele induziu um ataque epilético em um homem que veio consertar sua luminária elétrica de mesa. Um ataque do qual ele se recuperou graças às instruções do médico, permanecendo fora de vista. Esse homem surpreendentemente viveu os horrores da Grande Guerra sem sofrer tal sensação de terror. Então, em meados de outubro, o horror dos horrores veio com uma rapidez espantosa. Certa noite, por volta das 11 horas, a bomba da máquina de refrigeração quebrou, de modo que em 3 horas, o processo de resfriamento de amônia se tornou impossível. O Dr. Munhoz me convocou batendo no chão e eu trabalhei desesperadamente para reparar a máquina, enquanto meu anfitrião praguejava em um tom cujo vazio sem vida ultrapassava a descrição. Meus esforços amadores, no entanto, provaram ser inúteis. E quando trouxe um mecânico de uma garagem vizinha que funcionava a noite toda, descobrimos que nada poderia ser feito até de manhã, quando um novo pistão teria de ser obtido. A raiva e o medo do eremita moribundo, crescendo em proporções grotescas, pareciam provavelmente destruir o que restava de seu físico decadente. E uma vez um espasmo o fez levar as mãos aos olhos e correr para o banheiro. A frigidez do apartamento agora estava diminuindo sensivelmente e por volta das 5 horas da manhã, o médico se retirou para o banheiro, ordenando-me que o mantivesse abastecido com todo o gelo que conseguisse em farmácias e lanchonetes 24 horas. Quando eu voltava de minhas viagens, às vezes desencorajadoras, e colocava meus despojos diante da porta fechada do banheiro, eu podia ouvir um barulho inquieto lá dentro e uma voz grossa grasnando a ordem de "Mais! Mais!". Por fim, um dia quente rompeu e as lojas abriram uma a uma. Pedi a Esteban que me ajudasse pegando o gelo enquanto eu pegava o pistão da bomba, ou que comprasse o pistão enquanto eu continuava com o gelo. Mas, instruído por sua mãe, ele recusou absolutamente. Finalmente,
Contratei um homem de aparência decadente que encontrei na esquina da 8ª Avenida para manter o paciente abastecido com gelo. E me dediquei diligentemente à tarefa de encontrar um pistão de bomba e contratar trabalhadores competentes para o instalar. A tarefa parecia interminável e eu me enfureci quase tão violentamente quanto o eremita quando vi as horas passando em uma rodada sem fôlego e sem comida, telefonemas vãos e uma busca frenética de um lugar para outro. Por volta do meio-dia, encontrei uma casa de suprimentos adequada no centro da cidade e aproximadamente às 13h30 cheguei ao meu local de embarque com a parafernália necessária e dois mecânicos robustos e inteligentes. Eu tinha feito tudo o que podia e esperava chegar a tempo. O terror negro, no entanto, me precedeu. A casa estava em total tumulto e, acima da tagarelice de vozes espantadas, ouvi um homem rezando. Coisas diabólicas estavam no ar e os hóspedes rezavam as contas de seus rosários enquanto sentiam o odor por baixo da porta fechada do médico. Aparentemente, o vagabundo que eu contratei saiu correndo e gritando histericamente pouco depois de voltar de sua segunda viagem de caça no gelo. Talvez fosse tudo devido à curiosidade excessiva. Em sua fuga apressada, ele não conseguiu fechar a porta atrás de si. Mas a verdade é que estava fechada, e ao que parecia por dentro. Lá dentro não havia nenhum som, exceto um gotejamento lento e espesso. Consultando brevemente a senhora Harrow e os operários, apesar de um medo que corroía minha alma, aconselhei a arrombar a porta, mas a senhoria deu um jeito de virar a chave do lado de fora com algum aparelho de arame. Nós já havíamos aberto as portas de todos os outros quartos daquele corredor e aberto todas as janelas até o topo. Com os narizes protegidos por lençóis, invadimos trêmulos o maldito cômodo que resplandecia como o sol quente do início da tarde. Uma espécie de rastro escuro e viscoso levava da porta aberta do banheiro até a porta do corredor e daí até a mesa, onde uma terrível poça se acumulara. Algo estava rabiscado a lápis, com uma caligrafia horrível em um pedaço de papel terrivelmente manchado, como se pelas próprias garras que traçaram as últimas palavras apressadas. Então a trilha levou ao sofá e terminou indizivelmente. O que estava ou esteve no sofá não posso e não ouso dizer aqui. Mas foi isso que, em meio a um estremecimento geral, decifrei do papel pegajoso e manchado antes de pegar um fósforo e incendiá-lo, até restar apenas uma brasa, o que consegui decifrar, aterrorizado enquanto a senhoria e os dois mecânicos saíram daquele lugar infernal para a delegacia mais próxima para balbuciar suas histórias incoerentes. As palavras nauseantes pareciam quase incríveis naquela luz amarelada do sol, com o barulho de carros e caminhões subindo clamorosamente da lotada 14th Street, mas confesso que acreditei nelas na época. Se eu acredito nelas agora, eu honestamente não sei. Há coisas sobre as quais é melhor não especular. E tudo o que posso dizer é que odeio o cheiro de amônia e sinto forte vontade de desmaiar quanto uma corrente de ar excepcionalmente frio. Aquele rabisco dizia o seguinte: o fim está aqui. Chega de gelo. O homem olhou e fugiu. Mais quente a cada minuto e os tecidos não podem durar. Imagino que você saiba. O que eu disse sobre a vontade e os nervos e o corpo preservado depois que os órgãos param de funcionar era uma boa teoria, mas não poderia continuar indefinidamente.
houve uma deteriorização gradual que eu não havia previsto. O Dr. Torres sabia, mas morreu do choque. Ele não aguentou. Teve que me levar para um lugar estranho e escuro quando escutou o que eu lhe pedi na minha carta e conseguiu me curar. Os órgãos não funcionaram novamente. Tinha que ser feito do meu jeito. Preservação artificial. Bem, você vê, eu morri naquela época, 18 anos atrás.